E fala aí, pilotos, beleza? Bom, eu sou o AJ Dalton e tô trazendo mais vídeos nesse canal novamente. Eu sei que eu demorei muito para lançar esse vídeo agora, o último vídeo foi há 3 meses, mas eu não tô focando nesse canal, eu só tô apenas postando vídeo de vez em quando. E esse vídeo eu queria trazer uma curiosidade para vocês sobre um episódio que eu considero um dos melhores episódios e muita gente que assistiu Battle Force 5 também considera um dos melhores episódios, que seria o episódio 39, Toda a Força, onde a equipe do Battle Force 5 chama Dan Weldon, que é um piloto da Indianópolis, para correr numa zona de batalha para deter o Kratos, porque eles precisavam desligar aquela antena. E vai estar tá aí o link do episódio na descrição. Se você não assistiu, eu recomendo você assistir, que é muito bom o episódio. E eu queria falar sobre o Dan Weldon, que é esse piloto que aparece. E sim, ele existe na vida real, ele é um piloto, é um corredor britânico. E eu descobri uma curiosidade muito interessante que eu resolvi compartilhar para vocês. Bom, esse Dan Weldon, ele é um piloto britânico e ele morreu no mesmo ano que ele apareceu no desenho, ele morreu. Eu achei que aquele episódio foi uma homenagem à morte do Dan Weldon, mas não foi assim. A data do episódio de lançamento na gringa foi 12 de fevereiro de 2011. E o Dan Weldon acabou morrendo em 16 de outubro de 2011. Eu achei que eles tinham feito uma homenagem, mas não foi o caso. Eles apenas resolveram colocar o Dan Weldon no desenho. E no mesmo ano, mais pro final, ele acabou morrendo numa corrida. Ele morreu num grave acidente que envolveu 15 carros nas 300 milhas de Las Vegas, quando estavam nas 13 voltas. Tipo, o carro dele, ele acabou decolando sobre o carro de uma pessoa lá, e ele bateu na grade de proteção, destruindo o carro e o seu capacete. Aí o Dan Weldon foi levado para o hospital de Las Vegas, mas ele acabou não resistindo aos ferimentos e acabou morrendo. Eu tô botando um vídeo aí, um trecho do vídeo, ele acabou, não sei se eu vou conseguir dar um zoom, mas ele acabou decolando, ele bateu no carro e acabou rampando para cima, assim, bateu com tudo na grade de proteção. Eu achei muito curioso isso, porque como eu falei novamente, eu achei que tinha feito uma homenagem, mas eles apenas convidaram para participar do desenho. E depois, no Revolução Total, no finalzinho, depois dos créditos do Revolução Total, aparece uma imagem escrita assim, em homenagem a Dan Weldon. Então eu acho que eles viram, né, que Dan Weldon acabou morrendo, e aí acabaram colocando aquele pequeno textozinho ali, já que ele acabou morrendo, tanto um cara que apareceu no desenho e depois acabou morrendo. Mas era apenas essa curiosidade que eu queria falar para vocês aí. Esse cara, ele era muito bom. Ele na temporada de 2005, ele foi campeão da Indy Racing League, e no mesmo ano ele venceu as 500 milhas de Indianópolis. E ele era um piloto muito promissor pela frente, só que infelizmente ele acabou morrendo num acidente. Mas enfim, é esse vídeo apenas que eu queria trazer para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Foi uma pequena curiosidade aí do Dan Weldon. Se você gostou, cara, se inscreve no canal. Tá aí a playlist com todos os episódios de Battle for Fire pra você assistir, do começo ao fim, inclusive incluindo o filme, que é o Revolução Total. Mas bem, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. E deixe seu like, cara. Se inscreve no canal. E falou!